Oi, galera do YouTube, estou aqui para fazer meu terceiro vídeo do canal e hoje eu vou fazer um vídeo sobre segue, curte ou bloqueia com os cantores. Eu pedi para minha tia escrever uns nomes, ela escreveu, então eu não sei quais são os nomes que estão aqui dentro. Esse copinho, não sei quais são os nomes e ela vai me, ela, eu vou falar para vocês dizer se eu curto ou bloqueio. Então, antes. Oi, galerinha, então nesse copinho aqui eu vou tirar os nomes e falar. Então vamos começar. Tirei o primeiro. João Guilherme. O João Guilherme, olha, é bonitinho, mas acho que eu só sigo mesmo. Mas é negócio de curtir, não. Vou tirar o segundo. Deixa eu ver. Larissa Manoela. Eu bloqueio ela porque eu acho ela menina muito metida e não gosto muito dela. Vamos para o terceiro. Marília Mendonça. Marília Mendonça é uma pessoa muito, que tem cara de ser uma pessoa muito simpática, que é uma cantora, né, gente, no caso. Então, ó, eu sigo ela, eu curto ela, mas menos bloqueio, porque ela tem cara de ser uma pessoa muito simpática. Agora, Larissa Manoela tem cara de ser uma menina muito metida. Vamos para o quarto papelzinho. Carol Sevilha. Carol Sevilha, gente, para quem não sabe, é aquela que faz a Sou Luna, que faz a Luna, gente. Eu curto ela, eu sigo ela, eu amo ela, gente. Eu sou super fã dela, sou super fã do elenco Sou Luna. Então ela também tem cara de ser uma pessoa muito simpática e tal, né, gente? Tira outro. Gabriela Saraivá. Pra quem não sabe, gente, é aquela que fez a Tati nas Chiquititas. Ah, eu só sigo ela. Também tem cara de ser uma pessoa muito simpática. Gustavo Lima. O cantor Gustavo Lima. Bloqueio ele. Tem cara de ser metido. Tá falando sério. Vou tirar outro. Eliana, que faz o programa. Eliana. Acho que eu curto ela. Só curto. Gente, tá agora aqui tá com cara de chover. E agora o sol tá nascendo aqui já. Tá com cara de que ia chover ainda agora. Né? O Zé Felipe, o irmão do João Guilherme. Acho que eu só sigo ele mesmo. Vamos tirar o outro. MC Kevinho. O MC Kevinho, eu curto. Agora, gente, o último. Maressa. Maressa é aquela melhor amiga da Larissa Manoela. Eu curto ela, sigo ela, amo ela, porque ela é uma pessoa muito legal. Tem cara de ser uma pessoa muito simpática e tal, né, gente? Bom, esse foi o meu vídeo de hoje. Eu espero que vocês apertem no dá like, se inscrevam no meu canal, a gente ativa o sininho para poder receber as minhas notificações. Um beijo, tchau!